seguinte, irmãos. Esse é o som do cliente do Ducotão. Beleza? Vou mostrar pra vocês um por um, ó. Vamos lá. Exuragram. Reala! Reala! Exura-san. Cura porra! Cura porra! Gran-san. Vai curar não? Vai curar não? Certo? Agora vamos pro Exori-san. Plim! Voltada. Schlep. Schlep. O Tanihur, o Tanihur, o Tanihur, ó. Frum. Frum. Tanihur. Frum. Eu, Tito. Lightweight, baby. Oh, yeah. Toma. Maçã. Plim, plom. E Charissa. Plim, plim. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Maiacu abre sexta, 6 horas. Vamos dominar? Já está tudo dominado. Você vai ver, eu vou chegar igual o Tarmania. Vou chegar plantando um pé naquela porra. Mighty Ring, SSA, Mighty Ring, SSA, fogo. Mighty Ring. Morri. Não, é só matar, cara. Caralho, não subiu o ring. A few moments later. Ih, nasceu. Joga a bomba no pé, Chronic. Joga a bomba no pé. Vamos. Vai pro sul, é pro sul. É aqui a escada. Vem, sua esquerda. Aqui, aqui, aqui. Volta, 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 volta. Vem, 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 vem. Eu tô na escada. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Não, não, vem, vem, vem. Vem, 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 vem. Cura, cura, sobe, sobe. Nossa. Não deu. Falta 200. Não deu, não. Puta que pariu, mano. Eu tô botando aqui, bate o bicho aqui em casa, já vai pra lá.
como que tava tudo? Não, pera, eu... Ah, o Pei, caralho, correndo! Maldito, 30! 30, 30! Foi tudo errado, mano! Não, já saiu o negócio! Caralho, foi tudo cagado! Era pra eu ter ficado quieta aqui, família! Não era pra eu ter corrido nada, não! Ainda bem que o mês é bom de Photoshop, né? Ai, carai, que susto da porra, velho. Caramba, meu boneco upou, velho. Puta que pariu, velho. Que bagulho alto, velho. Cacete, velho. Vê, né? Nossa. Testamos aqui o barulho quando morre. É um barulho legal também. É triste, mas é um barulho. A gente precisa testar. Barulho de morte existe. Que merda. Não sei o que passou na minha cabeça. Vai começar antes, então? Nossa, quem tomou trap fui eu. Não. Cadê o menino? Cadê o menino? Cadê o maluco? Que ele tá indo? Bora, bro. Vem pra cá, vem pra cá. Pera aí. Não, vou matar aqui com ele. Pera aí. Não, não, não. Cura, cura, mano. Cura, mano. Cura. Ah, ele não curou. E não, eu fui tentar ajudar ele, porque ele tava carregando tudo pro norte. Morreu. Tá ataque do ZK, véi. Eu não sei como é que também? Eu venjo. Faz. Tá mais ainda pra EK, fim. Venjão não precisa, né, de barulho no auto-ataque, né, Venjão? Nossa, mano. Eu acho que eu... Alguém clipa esse visu, mas por é favor. Bom, eu tô, viu? Te curando, Venjão. Eu vou usar. Alguém clipa esse visu, por favor, mano, que eu acho que bateu 7.100. Ou eu tô muito maluco, vem. Termina. Nossa, morri. Morreu? Morri. Caralho. Mentira, tô abrindo. Falei que ela não termina, velho. Caralho, eu achei que tinha mais tu. Nossa, 13. Nossa. E agora pra eu sair daqui que eu não enxergo essa porra? Vai, porra. Não pode. Ah! Queridos, perdão por hoje. Sério. Caramba. Foi por pouco. Aff. Vou fazer só esse lure aqui embaixo. Ah! Pera. Calma aí, a gente não pode morrer aqui, irmão. Tá maluco?
Ai, saiu, eu não consegui andar. Calma. Ai, nossa, aí eu fiz merda, hein? Embaixo é bem mais lurado, hein? Tá maluco. I'm so fucking lucky. I'm a vampire. Fantasma Lex. Ah! Lex! Mas? Oh yeah! Aproveitamos o truque do outro pra gente. 2 gold items in one day. Summer Blade! Gdzie ma sobie jaja ze mnie robisz? Nie robię, mam Summer Blade. Summer Blade, serio. Ja pierdolę. Co jest, ludzie? Ale w ogóle. Ja dzisiaj ze wszystkiego coś lucę. Ej, robiłem wszystkie. 1, 2, 3. Bow, chupa, acredito. Cadê? Bowie Club, Bowie Shield, que loucura, duas bags, mano, que maluquice. Tibia Blackjack está com uma novidade. Quem fizer cadastro com o meu link agora, vai ganhar um especial key e um ticket de loteria. Mas só vai ser ativo quando fizerem a primeira aposta. Então tem que colocar pelo menos um TC na conta. E os 20 primeiros que se cadastrarem pelo link da ursinha agora, estarão ganhando 10 TC da ursinha assim que fizerem a primeira aposta de um TC. Então bora lá, não perca tempo, o link está na descrição.